Fala galerinha, beleza? Então hoje a gente vai fazer o unboxing e a instalação desse SSD NVMe.M2 da Netac. Um SSD muito bonito aí, RGB, um dos mais bonitos aí que eu já vi, né? Como vocês podem ver aqui na embalagem dele, ele tem bastante compatibilidade aí com várias placas-mãe para estar alterando as cores dele, ó. Então vou abrir ele aqui pra gente dar uma olhada. Esse aqui é o de 500 GB, eu paguei nele R$ 250, peguei numa promoção. Como vocês podem ver, ele já vem numa caixa bem bonita aqui, ó. Vou abrir ele aqui pra gente dar uma olhada. É um SSD bem construído aí, ó. Eles mandaram ver na construção, bem pesadinho. Ó, vem um manual aqui. E aqui tá o bicho, ó. Esse aqui é top, hein, galera. Então vou abrir ele aqui pra vocês darem uma olhada. Ó, ele é bem pesadinho aqui, ó, bem construído, ó, bem bonito ele. Como vocês podem ver, ele tem o RGB aqui dentro, ó. As fitas RGB, tem essa parte de alumínio aí, que eu acho que é pra dissipar melhor o calor, né? Cara, e é bem bonito aí o RGB. Ele tem uma logo aqui, ó, da marca. Ó, essa aqui é a versão de 500 GB, como vocês podem ver aí, ó. Cara, eu gostei muito assim dele, ó. Olhando à primeira vista aí, ele é muito bonito. Tá ligado, provavelmente é mais bonito ainda. Vai deixar seu gabinete aí muito top. Eu comprei ele lá no AliExpress, não fui taxado. Quem tiver interesse, eu vou estar deixando o link aí na descrição para compra. E agora, sem enrolação, a gente já vai pro vídeo de instalação dessa belezinha. Então, pessoal, o SSD eu vou estar instalando aqui ele, ó, na entrada Express, tá? Ele aqui vem um parafuso, já direto na placa. Vou até desencaixar aqui para vocês verem. Aqui é o seguinte, galera, vocês folgam um pouco aqui, ó. Ele aqui é tipo um suporte para você não forçar muito o SSD aqui para baixo, o NVMe, para não estar quebrando a plaquinha, tá? Então, ó, vou dar uma folgadinha aqui, ó. Então, pessoal, vocês retiram esse parafuso aqui da placa-mãe, ó. Ele parece ser um parafuso inteiro, só que aqui é o seguinte, galera, vocês vão desparafusando e vocês vão ver que essa parte aqui de baixo é um suporte. Então você coloca primeiro o suporte aí pro SSD ficar o mais reto possível aí, beleza? Não, na hora que você colocar assim, ó, e for tá apertando ele para baixo para parafusar, pode quebrar aí, ou danificar com o tempo. Então primeiramente, ó, vocês pegam aqui o suporte, ó, que ele já vem aqui na placa-mãe, parafusa aqui, ó, de volta, né? Vou até tirar aqui para vocês verem, ó. Tá vendo aí, galera? Isso aqui é tipo um suporte aqui pra... Na hora que você colocar o SSD aqui, ele ficar retinho, ó. Ele vai ficar apoiado aqui em cima. Aqui nessa outra entrada é a mesma coisa, é do SSD, tá vendo? É um parafuso com suporte. Aí tem o pessoal que tira o parafuso inteiro aqui com suporte, encaixa o SSD, depois parafusa. Aí fica forçando o SSD para baixo aí, é arriscado quebrar, né? Então aqui é o seguinte, fez isso, ó, vocês vão encaixar aqui o SSD normalmente. Ó, encaixou, galera, ele vai ficar retinho aqui, ó. Agora é só parafusar aqui em cima. Ó, então, galera, tá aí, eu já parafusei aqui, ó. Tá bem firme. E agora é o seguinte, agora a gente vai colocar a placa-mãe lá no gabinete, tá? Então vou pegar o gabinete aí pra gente fazer a instalação da placa-mãe. Então, pessoal, terminei a instalação do SSD aqui no gabinete, mano. Ficou bonito demais, galera. Chega desce lágrima dos olhos quando você vê esse bichinho brilhando. Mano, deu outra cara aqui ao gabinete. Ficou muito top, tá? Provavelmente vocês não vão ver com tanta clareza aí, por questão de que a luz fica muito estourada na frente da câmera, meu. Mas as cores é top, é bem nítido aí o RGB dele. Eu vou deixar algumas filmagens aí dele que eu fiz, tá? Tentei pegar o ângulo melhor possível ali. Fiz umas filmagens com flash e outras sem flash para ver qual fica melhor aí. É o seguinte, galera, se gostaram do vídeo, se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações e deixa aquele like para fortalecer, beleza? Fica aí com as imagens. Do you believe me? Do you believe me that I'm a lonely